Ou seja, é um tom sobre tom. Vamos clareando e vamos escurecendo. Ela mesma já tem o número 2. Ele me indicaria que 2 é mais ou menos esse tipo de acabamento aqui. Eu usei a base, lembrando. Aí eu venho, eu tô até usando o mesmo pincel. Eu não quero forte, galera, então não tô preocupada em fazer uma coisa. O branco tá ajudando a dar um brilho, a clarear. Ele já é um cor cintilante. Às vezes eu misturo ele com preto, fica lindo. Esse degradê de cores termina sendo também um tom sobre tom. Essa make termina sendo monocromática, porque tudo vai ser na base do mesmo tom. Só que temos diferentes jeitos de fazer maquiagem. Tá bom? Então aí a gente consegue ver, ok? Aí vamos para o número 3, aqui. O 3. Eu vou continuar usando o mesmo pincel só pra gente ver. Pra gente ir incrementando aqui. Ó, eu vou no ponto alto, já contei pra vocês como que eu faço. Eu queria que vocês vissem que com uma paleta de leve a gente consegue transformar e fazer uma make. Thank you.